Olá a todos, bem-vindos de volta ao programa de formação do Abre de Código, um projeto do Goethe Institute no Brasil, vinculado à Diretoria de Informação para a América do Sul e ao programa Coding da 20, que faz parte do Ministério da Cultura alemão. Estamos nos dedicando a desenvolver no Brasil, na África e na Ásia, edições de um hackathon que tem como objetivo estimular as instituições culturais a estabelecerem diálogos com os grupos de desenvolvedores de tecnologia em busca de uma expansão do acesso aos dados e uma maior interação entre os públicos e os dispositivos tecnológicos. Então, hoje a gente vai dar seguimento ao ciclo Tecnologias, que faz parte do programa de formação que temos desenvolvido ao longo desses últimos meses, com vista à capacitação das instituições no Brasil com relação ao tratamento dos seus dados para a abertura e expansão do acesso à informação livre das suas instituições. Temos hoje o prazer de trazer duas super parcerias que têm estruturado o projeto conosco, o Wiki Movimento no Brasil e o Instituto Moreira Salles, que já participa do mesmo ciclo de tecnologias, mas hoje também vai fazer uma breve fala junto com o Wiki Movimento por causa de um projeto que eles estão desenvolvendo em comunicação. Temos a alegria de contar com Erika Azzellini, Communications Manager do Wiki Movimento Brasil, Giovanna Fontinelli, Project Manager do Wiki Movimento Brasil e Bruno Bucalon, assistente técnico do Instituto Moreira Salles. Estendo nossos agradecimentos às equipes dessas instituições e organizações que têm nos abrigado e fortalecido bastante nossa rede do projeto. Em nome do Marcelo Araújo, diretor-geral do Instituto Moreira Salles, e Gabriel Mu, nosso interlocutor no campo da gestão dos acervos, bem como todas as várias, né, dezenas de pessoas da instituição que estão trabalhando com a gente. Da mesma forma, a grande rede do Wiki Movimento Brasil, né, tão diversa na sua geografia, na sua história, é uma força, né, que nos estrutura, tem nos ensinado muito. Em nome do João Perchand, que vou estender os agradecimentos aí a essa comunidade de usuários. Então, bom, a gente está aqui para escutar os convidados, vou passar a palavra, daqui a pouco eu volto para a gente ir mediando a conversa. Muito obrigado a todos pela audiência e até já. Olá, pessoal. Obrigada, Leno, pela introdução. Muito obrigado pelo convite de participar aqui do Abre de Código enquanto o Wiki Movimento Brasil nesse ciclo de tecnologias. Eu sou a Erika Azzellini, eu sou Communications Manager do Wiki Movimento Brasil. E agora eu vou compartilhar aqui com vocês a minha tela para mostrar um pouquinho do que a gente tem realizado aí nos últimos anos que pode ser do interesse de vocês na difusão digital de acervos. Então, essa conversa vai ser sobre Glam Wiki, desafios e oportunidades da difusão digital de acervos. Ela é dividida em três partes. Então, primeiro eu vou trazer para vocês um panorama da difusão digital de instituições de cultura e de memória desse universo das plataformas Wikimedia. Em seguida, Giovanna Fontanelli, também do Wikimovimento Brasil, explica o que é esse tal de Glam Wiki, seus processos operacionais e potenciais práticos para as instituições. E, por fim, nós temos o querido Bruno Bucalon, contando como foi, como está sendo, na verdade, esse processo todo de wikificação do Instituto Moreira Salles. Então, o ponto de partida dessa conversa de tecnologia é, na verdade, explicitar o que essas plataformas Wikimedia e os processos atrelados a elas que vamos apresentar têm a ver com a difusão de acervos sob o ponto de vista estratégico para as instituições nesse ambiente cada vez mais conectado. Então, para isso, eu trago aqui a definição do Conselho Internacional de Museus, que fala especificamente de museus, mas a gente pode ampliar essas ideias para arquivos, bibliotecas e qualquer instituição detentora de acervos, né? Por que não? Então, coloca aqui na definição para a gente uma instituição permanente, sem fins lucrativos, a serviço da sociedade, do seu desenvolvimento, aberta ao público, que adquire, conserva, pesquisa, comunica e exibe o patrimônio material e imaterial da humanidade e de seu ambiente para os propósitos de educação, estudo e entretenimento, né? Então, nessa conversa, a gente vai destacar principalmente a questão da instituição aberta ao público e o seu teor de comunicação e exibição do patrimônio para fins de estudos, pesquisa, entretenimento, que tem absolutamente tudo a ver com o propósito e com os princípios que norteiam as plataformas Wikimedia, que eu já vou mostrar aqui para vocês. Então, a questão é que, ao associarmos a difusão digital de acervos ao Wiki, estamos falando da inserção desse patrimônio na escala da internet,
provém uma dimensão de alcance e acesso bastante inédita e contemporânea, na verdade, né? Que vai auxiliar, então, as instituições a atingirem a sua missão fundamental e manterem sua relevância sociocultural. Eu digo que é acessível, né, tanto para o público, que hoje tem um comportamento e uma demanda extremamente conectada às redes, mas também acessível para as próprias instituições, já que são plataformas abertas e colaborativas em essência, sem grandes barreiras tecnológicas de entrada. Isso é muito importante, queria deixar isso bem destacado aqui para vocês que nos assistem. Então, as plataformas Wikimedia surgem no início dos anos 2000 com esse propósito bastante ambicioso e até improvável de disponibilizar a soma de todo o conhecimento humano de forma livre e gratuita a todas e todos. E é isso que a gente está fazendo. Então, essa ideia começa com a Wikipédia, que se revelou um projeto muito bem sucedido. Então, trazendo alguns dados para a gente entender a dimensão dessa plataforma, né? Quase 20 anos depois, só em 2019, a versão em português teve mais de 2 bilhões de acessos. Então, a Wikipédia, em geral, é um dos sites, uns 10 sites mais acessados do mundo, sendo normalmente o único sem fins lucrativos. Em português, reúne mais de 6 mil editores ativos e possui mais de 1 milhão de verbetes, né? Então, para além da Wikipédia, que com certeza todo mundo que nos assiste conhece, eu estou falando de outros projetos que operam com o mesmo propósito, de fornecer a soma de todo o conhecimento humano de forma livre e gratuita. Então, a Wikipédia é apenas uma das pontas desse ecossistema que eu apresento aqui para vocês, né? Então, as plataformas Wikimedia formam uma ecologia de conhecimento acessível a qualquer pessoa que tem internet. Então, isso é muito importante porque ultrapassa o espaço físico, né, das instituições e até mesmo de idioma, em alguns casos bastante pioneiros e recentes, que vocês podem conhecer uma vez que entram nesse universo, nesse ecossistema do conhecimento livre em expansão. Eu destaco aqui hoje também o Wikimedia Commons, que é o repositório multimídia livre. É a biblioteca na qual são armazenadas imagens, vídeos e áudios, tudo categorizado, né? Então, são mais de 63 milhões de arquivos disponíveis lá dentro, né? Então, e é importante também lembrar, né, que quando a gente faz uma busca no Google, por exemplo, ou qualquer um desses buscadores, as imagens do Wikimedia Commons costumam ser os primeiros resultados apresentados, né? Tamanha a sua relevância na internet, nesse ecossistema todo, né? Eu destaco aqui também o Wikidata, que é o banco de dados multilingue e web semântico dos projetos Wikimedia. O Wikidata funciona em linhas gerais como um banco de dados para banco de dados, integrando diversas fontes e fornecendo uma comunicação computacional muito potente, ao mesmo tempo em que é completamente acessível também pela interface humana. E particularmente é um dos meus projetos favoritos, né? Então gostaria muito que vocês conhecessem essa plataforma também, que ela é cheia de potencial. Eu acho bacana, né, destacar esses dois projetos em específico para mostrar que o conhecimento vai muito além de blocos de texto. Então, imagens também são conhecimento, assim como dados e metadados. Tudo conta nesse universo. E como eu mencionei antes, existem outros projetos com outros propósitos, justamente para dar conta da soma de todo o conhecimento humano, e vamos desenvolvendo tecnologias e dinâmicas com esse propósito especificamente, né? Bom, e como tudo isso funciona, né? Como isso se mantém e por que apresentamos aqui como algo de interesse potencial para quem nos assiste? Né? Então, são alguns pilares das dinâmicas dessas plataformas que sustentam seu sucesso há quase 20 anos e que dão segurança às instituições culturais que se inserem nela. Né? Então, tudo precisa devidamente estar referenciado nas plataformas Wikimedia, em especial na Wikipédia. Então, um dos princípios norteadores da coisa toda é a verificabilidade, ou seja, toda informação precisa ter um lastro de referência, que por sua vez deve levar a uma fonte confiável. Então, isso é fundamental para o bom funcionamento desse ecossistema, e eu particularmente acredito que é o segredo para que esses projetos estejam de pé e crescendo, mesmo depois de 20 anos de sua fundação. Todo o conteúdo que é adicionado nas plataformas Wikimedia precisa também necessariamente estar sob alguma licença livre, seja em domínio público, em alguma licença Creative Commons. Eu recomendo fortemente que vocês assistam o vídeo com o pessoal do Creative Commons Brasil, realizado também no contexto aqui do Abrit Código, para entender as minúcias do funcionamento dessas licenças, mas em linhas gerais tratam-se de mecanismos que permitem que os conteúdos sejam acessados, compartilhados e até remixados, ao mesmo tempo em que garantem os direitos de autor, né? Então facilitam bastante a tangibilidade desses acervos a públicos diversos, né? E esse é um ambiente que funciona
com ímpetos voluntaristas. Então, existe uma comunidade ativa que mantém o seu funcionamento, que participa adicionando conteúdo, verificando se os usuários estão seguindo as normas acordadas pela comunidade, então, normas tanto de conduta quanto de conteúdo, e que atua em uma série de projetos. E aqui eu gostaria também de destacar que existem vários usos educacionais dessas plataformas, que são bastante diversificados, ricos e inovadores, né? Mas afinal, quem que é o Wikimedista, né? Qual que é o perfil de quem participa ativamente de estudo? Enfim, qualquer pessoa no mundo que tenha acesso à internet, que siga as regras dessa comunidade e que esteja interessada em contribuir com essa ecologia do conhecimento livre é bem-vinda, né? Então, são essas as pessoas que constroem tudo isso nesse ambiente que está realmente em expansão, né? Então, nós, enquanto Wikimovimento Brasil, somos uma associação de editores dessas plataformas, nós somos reconhecidos pela Fundação Wikimedia, nós temos uma equipe profissional e atuamos na ponte entre essa comunidade voluntária e o mundo externo. Nós desenvolvemos tecnologias livres para esses processos de inserção nas plataformas Wikimedia e aprimoramos, ao longo dos últimos anos, metodologias de difusão de acervos e programas de educação para aproveitar todo o potencial que essas plataformas oferecem. Então, agora eu deixo vocês com a Giovanna Fontenelle, que vai trazer uma visão menos abstrata disso que eu contextualizei para vocês, mostrando, afinal, como tudo isso é possível. Bom, Érica, muito obrigada pela apresentação. Foi uma ótima introdução. Como sempre, você fala muito bem. Então, aqui eu vou seguir falando, explicando um pouquinho o que tudo isso que a Érica falou tem a ver com as nossas instituições de guarda, instituições de patrimônio, como que essas instituições podem se envolver, então, nesse projeto. Tá? Aí eu vou agora compartilhar a tela, continuando a apresentação. Bom, meu primeiro slide é justamente esse slide lindíssimo que junta várias obras de arte maravilhosas, justamente para explicar a ideia geral dessa apresentação, que tem a ver com esse acrônimo chamado GLAN, né, que é ali para galerias, bibliotecas, né, em inglês, libraries, arquivos e museus. E isso é uma, né, é uma sigla que a gente usa bastante quando a gente está falando sobre instituições de patrimônio, mas ela tem muito a ver também com as plataformas Wiki. As plataformas Wiki se apropriaram desse acrônimo para justamente nomear uma série de projetos que os usuários e a comunidade fazem junto com essas instituições e que, no final das contas, a gente chama de GLAN Wiki, né, juntando dois termos diferentes. E aí, assim, só para vocês terem uma ideia de como isso funciona, as instituições GLAN, elas, né, podem se utilizar desse acrônimo desde que elas estimulem o desenvolvimento cultural, tenham acervos e preserve, digitalize e compartilhe esses acervos na internet, né? Então tem essa visão um pouco mais de expansão de acervo, né? De compartilhamento desse acervo. E aí o que isso tem a ver, né, com as plataformas Wiki? As plataformas Wiki, como a Erika acho que já explorou bastante bem, então eu vou passar por isso bem rápido aqui, elas também estimulam a difusão do conhecimento. Elas também estimulam a digitalização e a convergência. E, né, ali eu coloquei um último pontinho ali, porque justamente as plataformas Wiki fazem tudo isso e se, né, se acomodam junto dessa esfera, desse ambiente GLAN, junto com as instituições, né, GLAN. E através dessa, para fazer essa ponte, elas se utilizam de um cargo, né, a gente fala cargo, mas pode ser um outro termo que aí a instituição escolhe como que chama, mas de um wikimedista em residência. Isso é um ponto bastante importante que a gente vai explorar ao longo aqui do Abra de Código com algumas outras instituições, mas esse cargo, ele é um cargo de ponte entre as instituições GLAN e as plataformas Wiki. É uma pessoa em que já tenha conhecimentos Wiki, né, bastante aqueles conhecimentos que a Erika mencionou no começo da apresentação, e que também tem algum estímulo cultural ali, né, que goste de lidar com instituições de patrimônio, com instituições de guarda, e que seja exatamente uma pessoa entre esses dois mundos. E aí uma pessoa que justamente consiga trazer as características das plataformas Wiki, que eu vou explicar daqui a pouco, né, dentro dessas parcerias, para desenvolver o acervo dessas instituições. E aí, as atividades desse Wikimedista em Residência, ou desse Wikimedian in Residence, né, o termo em inglês, vão ser, tudo que eu falar nessa apresentação é como se fosse atividades desse cargo, né? Então, pensem que uma pessoa poderia fazer tudo isso, até uma série de Wikimedistas em Residência. Então, é isso. Bom, como eu disse, né, as plataformas Wiki se apropriam desse termo,
E esse é um tipo de projeto que já acontece desde 2010 nas plataformas Wiki. Começou em 2010, né, com o Museu Britânico, que inclusive tinha o Wikimedista em residência. E depois foi, né, indo para algumas outras instituições importantes, como o Palácio de Versalhes, que ficou um tempo fazendo esse tipo de projeto, e o Metropolitan Museum of Art, né, o MET, que tem até hoje esse projeto. É um projeto muito, muito grande, muito lindo também. E no Brasil, isso começou em 2016, várias instituições começaram ali quase ao mesmo tempo. É engraçado como a gente vê esses movimentos acontecendo sempre mais ou menos em conexão um com o outro. O primeiro foi o Museu da Imigração, e aí logo em seguida começamos a fazer mais alguns, né? E aí já dentro do grupo de usuários, né, do Movimento Brasil. Um dos primeiros, e que continua até hoje muito fortemente, é o do Museu Paulista, da USP, né, conhecido como Museu do Ipiranga. E aí, um outro cargo bastante interessante, bastante grande, é o Arquivo Nacional. Essas duas instituições eu vou falar bem daqui a pouquinho na apresentação. E aí também nós temos o caso do Instituto Moreira Salles, que é um caso bastante interessante, que nós começamos há não tanto tempo, mas também já tem várias atividades sendo feitas. E aí o Bruno Bucalon, mais para frente, vai fazer a apresentação dele, falando um pouquinho mais sobre isso. E além disso, hoje em 2020, nós temos outras 14 instituições dentro desses projetos com o Movimento Brasil. Mas é claro que essas parcerias e esses projetos não necessariamente precisam ser feitos com a gente. É claro que a gente recomenda, porque nós somos o grupo filiado à Fundação Wikimedia no Brasil, e nós já, né, conhecemos todos esses todos os segredos de como fazer a coisa de um jeito bom e rápido, e temos todas as artimanhas técnicas dos projetos, né, das parcerias. Então, é claro, eu deixo aqui, né, falando que você até uma instituição pode fazer isso sozinha, pode fazer com o Wikimedista em residência. Mas eu acho sempre muito legal que tem essa parceria com a gente. Aqui eu trago o logo de todas as outras instituições que têm parcerias com a gente nesse momento, né? Instituições do PLAN. A gente também tem parcerias com instituições de educação e com outras organizações, mas aí eu não trouxe aqui, né? Eu só trouxe realmente dessas parcerias com instituições de patrimônio, de guarda, que fazem projetos do PLAN Wiki conosco, né? E aí eu trago dois casos bastante interessantes, né, dentre todas essas instituições que nós temos parcerias, que é o caso do Museu Paulista e o caso do Arquivo Nacional. Eu trago eles porque eles são justamente os que são mais interessantes, que têm mais atividades, são instituições de grande porte, né? A gente trabalha com instituições de pequeno porte, mas também essas de grande porte. E no caso do Museu Paulista e do Arquivo Nacional, realmente são casos bastante especiais. No momento, né, como eu disse, o Museu Paulista já trabalha com a gente desde 2016 ali, e mais no momento, né, em todo esse, ao longo desses anos nós já conseguimos compartilhar mais de 25 mil arquivos, e aí arquivos eu digo metadados e imagens, né. Nesse projeto nós fizemos um grande trabalho de curadoria informacional, né, porque a instituição ela está ali no momento em que ela está passando por reformas, né, todo mundo conhece o caso do Museu Paulista. E aí nós tivemos que entrar, né, com essas atividades, que tinham que adaptar o acervo da instituição para a lógica das plataformas Wiki, né, porque tem uma lógica por trás desse compartilhamento. E nós formamos também uma rede de usuários interessados que estão sempre ativamente melhorando as informações que são disponibilizadas nas plataformas Wiki. E, além disso, nós fizemos outras coisas bastante interessantes, né, como o Wiki Concurso. Nós tivemos um Wiki Concurso em que editores se juntavam justamente para melhorar informações sobre o acervo da instituição na Wikipédia, né? Então, se utilizando do acervo, das obras, para melhorar alguns conteúdos. O nosso grupo de usuários, né, mas a equipe profissional, que sou eu, a Eric, mais algumas pessoas, nós também estamos desenvolvendo a estratégia digital do museu, né, para quando ele for reaberto em 2022. E além disso, nós também fazemos vários eventos educacionais, que são, eu vou falar sobre eles daqui a pouquinho, mas eles são bastante importantes justamente para se utilizar o acervo da instituição e fazer sentido para a instituição estar dentro dessas plataformas também, né? Eu acho que, como a Erika bem colocou no começo da apresentação, acho que a coisa mais atraente sobre as plataformas Wiki é o alcance, né? São plataformas que têm um cunho educacional muito grande, muito forte. Então, esses eventos educacionais que utilizam o acervo da instituição fazem toda a diferença, né? E eu acho que é onde as plataformas Wiki conseguem, de fato, prover o melhor tipo de atividade ou, né, o melhor tipo de conteúdo que essas instituições
gostariam nesse momento, né? Pensando na era do digital e tudo mais. E aí o caso do Arquivo Nacional é bastante semelhante, né? Só que um pouquinho menor. Lá nós também já compartilhamos mais de 10 mil arquivos. Fizemos também essa curadoria informacional, também formamos essa rede de usuários e agora, nesse momento, estamos também com esse Wiki concurso ativo em que os usuários melhoram, né, o conteúdo de algumas páginas na Wikipédia utilizando o acervo do museu, e aí, no caso, o acervo do museu relacionado à cidade de Brasília, né, porque está ali fazendo o aniversário da cidade, então esse foi o tema do Wiki concurso. E assim, o Arquivo Nacional é realmente um caso especial, porque é um arquivo que tem muito conteúdo, muito metadado, então é um projeto que a gente espera que dure muitos anos e que praticamente assim, dobre o tamanho da internet atual, né? Dobre a quantidade de metadados, de arquivo, mais do que dobre, né? Assim, é uma quantidade mensurável que o Arquivo Nacional tem para compartilhar conosco, né? E aí os desdobramentos educacionais que vêm desse compartilhamento são inimagináveis, né? E aí, bom, eu vou aqui ir para uma fase mais técnica dessa apresentação, né, já que eu dei essa pequena introdução sobre as instituições. São para, né, qualquer instituição que queira fazer esse tipo de ou queira fazer esse tipo de projeto, tem quatro etapas que a gente recomenda, né, que é a etapa política, a etapa legal, a etapa técnica, que é a que eu vou dar mais atenção, e a etapa de difusão, que eu acredito que, na verdade, seja o mais interessante para as instituições. Bom, a etapa política ela é bem simples, ela é só uma etapa para oficializar a parceria, né? Como eu disse, isso talvez não seja obrigatório, porque se a instituição não for fazer uma parceria com a gente, ela pode simplesmente fazer isso sozinha, né? Fazer a cargo, e aí, mas é claro que a gente está aqui para ajudar e tudo mais. Mas aí é uma etapa para oficializar essa parceria e comunicar à comunidade que essa parceria está acontecendo, que esse projeto está acontecendo. E aí existem duas formas para isso, né? Existe um termo de parceria que pode ser assinado e que aí é compartilhado, né, no Wikimedia Commons, né, que é a plataforma multimídia da Wikipédia, né, das plataformas Wiki. E aí né, rola toda uma aprovação da comunidade, existe ali uma troca de e-mail um pouco burocrática, mas que isso acaba sendo oficializado por meio das próprias plataformas. E aí existe a outra opção, que é a ratificação do documento num site externo, então aí num site da própria instituição, né? Aqui eu trouxe o caso do documento do Arquivo Nacional, em que eles publicaram num domínio do site ali da instituição, em que, né, o então diretor-geral do Arquivo Nacional, o Diego Barbosa da Silva, né, na época, em 2017, explicava e dava, então, autorização para, né, a instituição e alguns usuários do Wiki Movimento Brasil para que eles, né, compartilhassem o acervo nas plataformas Wiki, né, trabalhassem o acervo para, então, disponibilizar. E aí, então, a segunda etapa desse processo é a etapa legal, né, então, é uma etapa um pouco mais complicada, porque a etapa que nós, né, do Movimento Brasil, né, entramos de fato, né, mergulhamos no que é essa instituição, começamos a mergulhar no que é essa instituição, né, então nós temos que, então, ter uma ideia do que é esse acervo, então a gente dá uma estudada sobre, né, os itens que tem esse acervo e principalmente pensando em estabelecer as licenças que podem ser usadas, né, então, e também entender quais são os conteúdos e as obras que realmente podem ser disponibilizadas, e aí eu coloco aqui uma atenção para o domínio público, né, porque, bom, as plataformas Wiki têm essa característica de que tudo que está nelas é livre e pode ser apropriado, e uma vez que é livre pode ser apropriado, isso pode ser, né, apropriado de uma forma bastante legal por né, atividades e programas de educação, escolas, universidades, podem ser usados para pesquisa, mas também pode ser utilizado, né, com fins lucrativos, econômicos, comerciais, né, então é importante, então, que tudo que esteja ali esteja liberado numa licença apropriada, e aí eu faço um link com a primeira etapa do Abra de Código, com o Creative Commons, que, né, fez ali uma aula com as licenças que vocês podem utilizar, né, no caso das plataformas Wiki tem
São licenças um pouco mais, são as licenças mais permitivas do Creative Commons que se aplicam, não são todas. Mas é justamente nessa etapa, na segunda etapa, né, na etapa legal, que a gente define quais são as licenças e o que que desse acervo a gente realmente pode compartilhar, né, pensando em tudo isso que eu expliquei. Aqui é só uma permissão que eu trouxe, só para vocês terem uma, darem uma olhada, né, que é uma permissão OTRS, né, então que a instituição recebe se ela decidir, então, permitir esse compartilhamento, principalmente se for da primeira forma que eu mostrei ali na etapa 1, quando a instituição só oferece um documento em que ela carrega nas plataformas do Wiki, não faz no próprio site. E aqui eu trouxe, então, as licenças, né? Como eu disse, teve aquela aula do Creative Commons, que foi bem interessante, que falou sobre todas elas. E aqui eu não vou me alongar muito nisso, porque já teve essa aula, mas no caso das plataformas Wiki, né? E aí, bastante, isso é bastante relevante para a plataforma multimídia, né? Que então fica as imagens que são disponibilizadas dos acervos. Né? Então, as pinturas, fotografias, tudo mais, elas só entram, só são permitidas nas três primeiras licenças, né? No caso, a de domínio público, né? Que é a CC0, e aí as outras duas de atribuição e atribuição compartilha, que é em inglês, né? Share alike, né? Que são as licenças Creative Commons e que permitem, então, todos os usos, né? Cultura do remix, permissão de uso comercial, obras de cultura livre e tudo. Bom, e aí eu trouxe essa licença, né, do Museu Paulista. Bom, né, toda a instituição ela recebe uma licença, mas ao mesmo tempo é uma licença Creative Commons, não muda, mas ao mesmo tempo é uma licença em que vem ali, né, o selo do museu, né, para que, né, tenha essa ligação, essa ponte entre a instituição e as plataformas Wiki, para que não se perca esse laço. Eu acho que isso é muito importante para a instituição em si, né, que esse laço não se perca. É claro que existem umas outras possibilidades de licença, se vocês verem aqui embaixo, né, tem a URA, a governamental, né, Brasil.gov, e algumas outras que podem acontecer por aí, né, mas geralmente é aqui, né, ou a domínio público, ou é então a de compartilha igual 4.0 do Creative Commons, né. E aí temos a etapa técnica, né, que é então a etapa em que a gente mergulha nas particularidades desse acervo, entende as particularidades desse acervo, justamente pensando o que que vai ser necessário para que ocorra esse carregamento, essa disponibilização, né, nas plataformas Wiki. E aí essa compartilhação acontece, né, com essa série de etapas também, né, são etapas dentro de etapas, mas basicamente a gente recebe os metadados da instituição, né? Aqui, claro que eu vou fazer um apanhado da coisa, né? Deixando um pouco mais simples, mas a gente recebe os metadados da instituição, geralmente num Google Sheets. A gente aciona dentro desse Google Sheet um plugin do Wikidata, né? Então, para que a gente consiga fazer a identificação das obras e a correspondência, né, para essas obras e esses metadados dentro das plataformas Wiki. E aí a gente faz o carregamento. Esse carregamento ele é feito primeiramente no Wikidata, né, que é a plataforma de metadados estruturados. E aí a gente usa os metadados que a instituição passa. E aí também a gente faz o carregamento através do PatchPAN, que é uma outra ferramenta. O Wikidata é feito por essa ferramenta chamada QuickStatements, e o PatchPAN é essa ferramenta faz o carregamento das imagens, né, o carregamento de mídias. E aí a gente geralmente recebe as mídias, ou quando a instituição é próxima da gente pode ir lá buscar, né, com um HD externo, ou então a gente faz de um jeito mais simples, que é simplesmente com um compartilhamento através de nuvem, dessas mídias, né. E aí depois, mais para frente, a gente consegue, né, na etapa que a gente já está fazendo ali a difusão e o acionamento da comunidade, né, a gente consegue fazer duas etapas, né, que é o acionamento de robôs e outras ferramentas, né, como o Listeria e o Mbabel, que eu vou mostrar daqui a pouco, que são ferramentas que, né, dão uma visualidade para os metadados e para as imagens do acervo da instituição nas plataformas Wiki de uma maneira diferente. E aí a gente reúne alguns grupos de usuários para contribuir, né? Então, que é a última fase que eu vou falar daqui a pouco, a fase 4 de difusão, né? Então, eles mexem sobre os conteúdos desses acervos que estão ali disponíveis.
Aqui tem a página no Wikidata, né, para essa ferramenta chamada Quick Statements. É uma ferramenta bastante interessante, bastante fácil, que ajuda a gente no carregamento. E aqui é essa ferramenta, né? Então, por exemplo, a gente recebe uma planilha da instituição. No caso aqui, essa era uma planilha de uma coleção do Santos Dumont, do Museu Paulista, né? A gente recebeu ela desse jeito, né? Com essas informações. E a gente transformou essa planilha Quick Statements nisso daqui, né? Então, com vários códigos específicos para esse compartilhamento. E aí, depois, a gente fez o carregamento através dessa ferramenta, né? Aí, aqui nós temos essa ferramenta, que é a ferramenta de compartilhamento de imagens, né? Multimídia. Eu só vou mostrar ela aqui, né, na plataforma do Wikimedia Commons, que é a página que ensina como que utiliza essa ferramenta, que ela é uma ferramenta que você instala no seu computador. Tá? Então, eu trouxe esse slide aqui, né, para que a gente possa entender um pouco como que funciona essa navegação entre as plataformas. A gente sabe que às vezes pode ficar um pouco confuso quando a gente só está falando abstratamente sobre como que isso funciona. Então, eu vou mostrar para vocês como que uma obra, então, de um acervo de uma instituição sobrevive dentro dessas plataformas, tá certo? Então, aqui nós temos o Wikidata, né, o Wikimedia Commons, que é esse aqui do centro, e esse daqui, que é o logo da Wikipédia, né? Então, aqui eu trouxe o exemplo do Independência ou Morte, né, que é esse quadro do Pedro Américo, que está no acervo do Museu Paulista. Então, aqui vocês podem ver que esse é o item do Wikidata, do Independência ou Morte, e aqui a gente consegue ver que tem várias informações sobre essa obra, são informações que estão colocadas de maneira estruturada, né? Então, aqui tem todos os rótulos, e aqui a gente tem umas declarações, né? Então, isso é uma instância, né? Uma pintura. Então, quando você clica aqui em pintura, você entende o que que é também esse item pintura. E aí tem a imagem da obra, tem a data de criação, movimento, país, localização, outros títulos, gênero, criador. Tem aqui uma coisa bem legal, que é a versão audível desse quadro, que também foi num projeto que a gente fez, de difusão bem interessante com algumas universidades, algumas faculdades, desculpa. Aqui nós temos a etapa do retrato, que também é bastante interessante para quem está querendo entender e até para robôs lerem as imagens, né, para saber o que está ali representado naquela imagem do acervo. Isso a gente utiliza através dos descritores que vêm do acervo das instituições também, né? E aqui tem alguns identificadores, né? Então, por exemplo, onde que essa obra aparece além do Wikidata? Então, tem o identificador do Google Arts and Culture, do Itaú Cultural, e aqui as outras páginas que em outras línguas que essa obra aparece na Wikipédia. Aqui no Wikimedia Commons nós temos uma categoria só para obra, então todas as versões e recortes e rascunhos e fotos em que ela aparece, as versões audíveis dessa obra também, algumas placas, né? Aqui do lado nós temos esse box, justamente que ele é um box estruturado que traz as informações lá do Wikidata, né? Então, todas as modificações que você queira fazer, você pode fazer no Wikidata, que então ele transclui e leva para as outras plataformas, né? Isso é bastante interessante, porque a gente vê ali uma conexão, uma convergência de todas as obras em todas as plataformas, né? Desse mesmo universo, né? Plataformas do universo Wikimedia. E aí, né, vendo a obra em si, né, a gente tem aqui essa versão do Independência ou Morte, tem as cores ajustadas. E quando a gente desce aqui, a gente vê também uma série de informações estruturadas sobre essa obra, né, até descrição, número de inventário, né, as mesmas informações que tem ali no Wikidata. E a gente consegue ver a parte da licença, né, no caso essa daqui é uma permissão, né, como essa daqui foi carregada em outro contexto. Tem ali, né, um template de domínio público, né? Mas aí é bastante interessante para ver como que essa obra funciona, né, vive dentro das plataformas. E aí a última, né, etapa mais esperada é então o verbete sobre essa obra, né? Então aqui tem a página do Independência ou Morte, foi justamente trabalhado por várias e vários wikipedistas, né, usuários voluntários que escreveram essa página. E aí é bastante interessante quando a gente clica aqui em discussão, né? A gente consegue ver essa página aqui, que é justamente todos os usuários que construíram
essa página discutindo e, né, tentando concordar para ver o que, que deveria ou não estar nela, né, e contar como que ela foi, como que ela deve ser construída, que informação é boa para estar ali naquele verbete, né? Então isso é uma discussão que acontece justamente com a comunidade. E é bastante interessante porque dá vida àquela obra, de fato, né? E aí se pensa quais são as referências bibliográficas que devem ser utilizadas, o que é bastante interessante até para quem pensa o seu acervo de maneira acadêmica também, né? Para dar espaço e atenção para a pesquisa. Então isso é bastante importante também. E aqui, né, que é a página de histórico dessa página do Independência ou Morte, que a gente consegue ver todas as pessoas que já uma vez na vida inseriram uma vírgula dentro desse artigo, o que é bastante interessante e legal também, para ver como que as pessoas se apropriam dessa obra, né. E aí tudo veio, né, daquela planilha, do primeiro passo do museu, que compartilhou esses metadados e que foi, então, sendo construído nessas plataformas. E aí, né, como eu estava dizendo, é a quarta etapa, difusão. Eu acho que eu já toquei bastante nessa etapa de difusão, porque ela é uma etapa que ocorre naturalmente ao longo desse processo todo, né? Mas a gente acaba falando mais atentamente nela, porque há algumas questões especiais que, quando essas instituições fazem parcerias conosco, a gente consegue desenvolver de uma forma melhor, né? Que é a organização desses eventos educacionais, né, que eu mencionei no começo, e aí até o desenvolvimento de produtos, jogos e ferramentas, né? Essa última opção de produtos, jogos e ferramentas, ela é uma coisa um pouco mais opcional, não são todas as instituições que fazem isso, no caso a gente faz com o Museu Paulista, né, o Museu do Ipiranga, e aí eu vou mostrar alguns exemplos da difusão do Museu do Ipiranga, porque realmente está um pouco mais desenvolvido, né? Eu vou primeiro, antes de mostrar esses exemplos do Museu do Ipiranga, só para vocês entenderem como que essa difusão nos projetos Wikimedia é importante, essa foto do Tom Jobim, né, ela foi uma foto que foi compartilhada do acervo do Arquivo Nacional, e ela já foi utilizada nas Wikipédias em diversas línguas já, né, não só em português. E nessa disponibilização dessa obra em várias plataformas, ela já foi vista mais de 1 milhão de vezes só em junho de 2020, o que é bastante interessante para um tipo de compartilhamento, né, e utilização dessa obra, que ele é orgânico, né, não teve um acontecimento muito grande, muito relevante sobre essa obra, sobre essa fotografia, que fizesse com que ela fosse vista de maneira natural, que, sei lá, a pessoa fosse procurar essa obra no acervo da instituição, e, né, sei lá, providenciasse, né, disponibilizasse 1 milhão de visualizações dessa imagem, não teria como, né. O fato de que ela recebeu esse 1 milhão de visitas só em junho de 2020 tem a ver com justamente o alcance que as plataformas Wiki conseguem ter, né, conseguem oferecer, por ser essas plataformas de tanto alcance, né, de serem tão conhecidas, de estarem ali sempre sendo utilizadas pelas pessoas, né, quando elas querem fazer qualquer tipo de pesquisa na internet. Outra coisa interessante também, aqui já voltando no caso do Museu Paulista, que é um gráfico de o número de caracteres acumulados dentro de artigos na Wikipédia sobre o acervo do museu. Então vocês podem ver que desde 2005 até quase 2016, 2017 ali, estavam mais ou menos o mesmo número de artigos, de bytes, né, de caracteres ali adicionados. E aí, quando começa o projeto ali entre 2016 e 2017, começa a dar um boom, né, e crescer cada vez mais esse compartilhamento, e aí, então, o compartilhamento dessas obras, então, a comunidade ativamente agindo para a melhoria desses conteúdos, e esses conteúdos sendo acessados e sendo visualizados, e o acervo tendo mais vida. E aqui, como eu falei, o caso da difusão, né, então com o Museu Paulista a gente faz vários eventos e a gente produz várias ferramentas e até alguns jogos, né, então a gente tem algumas maratonas de edição que a gente chama, que a gente convida as pessoas a melhorarem assuntos do acervo do museu nessas maratonas, em que a gente senta e fica várias horas editando sobre esse determinado assunto. Então a gente teve, por exemplo, uma maratona sobre os indígenas presentes no acervo do Museu Paulista,
Teve uma outra maratona sobre as mulheres que estavam presentes e representadas ali, né, no acervo do Museu Paulista. Teve alguns outros. Teve também, a gente também faz alguns treinamentos técnicos, o que é bastante interessante para instituições que estejam interessadas em compartilharem os seus acervos, que são os Wikidata Labs. É, mas nós também fizemos, né, como eu disse no começo, o Wikiconcurso, né, que está bem aqui no, né, no centro da tela. E também desenvolvemos jogos e algumas ferramentas, né, como o Povo Conta, que é um jogo bastante interessante. E essa ferramenta, que na verdade é um livro, que a gente fez justamente pegando as imagens do Guilherme Gensler do acervo do Museu Paulista e os metadados referentes a essa coleção para montar um livro estruturado, né? Então, nós temos aqui esse jogo, né, que é o Povo Conta. Ele é um jogo bastante interessante que a gente desenvolveu nessa parceria com o Museu Paulista, né, o Museu do Ipiranga, em que as pessoas... Ele é um jogo que é feito para ficar não só dentro das plataformas do Wiki, mas também um jogo que vai servir para que a instituição se aproprie dele fisicamente na instituição quando ela reabrir, né, no museu em si quando ela reabrir. Então, a pessoa pode chegar ali dentro do museu e encontrar uma tela em que há o Povo Conta, e aí elas vão aqui, né, se ver dentro dessa tela, que está ligado a uma conta de usuário nas plataformas Wiki, e aí elas podem aqui escolher, por exemplo, o tipo de obra, né, clicar em tipo de obra. Escolher um tipo de material, né, um tipo de obra. Então, eu vou escolher aqui pintura. E aqui no caso dessa pintura que eu escolhi, né, que é uma pintura do José Uef Rodrigues, na antiga Rua do Rosário, tem aqui um metadado sobre essa pintura, que é a Rua 15 de Novembro. E aí ele me pergunta, né, quantos itens desse item aqui eu consigo ver nessa imagem, né, nessa pintura. Então eu só vou colocar que eu vejo um, porque é somente uma rua. E aí eu vou confirmar. Isso pode parecer bobo, mas isso, na verdade, é um tipo de projeto bastante interessante, porque ajuda não só em termos de acessibilidade, né? Então, por exemplo, uma pessoa que não consegue visualizar a obra como a gente visualiza, ela sabe, por exemplo, naquela imagem, quantas igrejas a gente poderia utilizar, né? Quantas igrejas estão ali sendo representadas, né? Quantas ruas estão ali sendo representadas. No caso dessa daqui que apareceu, né, quantas pessoas estão ali sendo representadas, quantos brasões de armas estão ali sendo representados, quantos chapéus estão ali sendo representados. Né. Em termos de metadado, isso é bastante importante e dá um retorno para a instituição para que ela possa trabalhar e entender os seus próprios, os próprios itens e os seus acervos também, né, em termos de representação e quantidade de representação também. E aí a outra ferramenta que é bastante legal é esse livro de fotografias do Guilherme Gensler no acervo do Museu Paulista, que tem uma pegada um pouco diferente do jogo, né? Mas ele é um livro, então, que se utiliza dessas fotografias, né? E tem capítulos, então você pode clicar aqui em edifícios e construções, e aqui no sétimo exemplo, São Paulo, Jardim de Infância. E aí você vai encontrar ali uma... Deixa eu abrir aqui. Uma ficha da imagem e uma descrição dessa imagem falando de todas as características dela. E essas características todas, elas estão disponíveis no Wikidata, né? Então são transcluídas de lá e elas foram colocadas lá através daquele, né, daquele Google Sheets inicial que o museu compartilha com a gente, né? E que a gente faz todo esse processo de curadoria informacional para então fazer com que esse metadado faça sentido, né? Faça jus, se acomode às características do Wikidata e das plataformas Wiki, né? Então, é mais ou menos isso, né? Esses tipos de ferramentas que a gente consegue prover, né? Esses tipos de eventos de difusão também para, então, atrair o público
E esses produtos, essas ferramentas, esses jogos interessantes, né? Esse é o, né, são as etapas finais, né? Mas para acontecer isso é preciso, né, que haja todas aquelas etapas iniciais que eu mencionei para vocês. E aqui eu volto para minha apresentação, somente para dar, né, uma finalização final, né, e mostrar que tudo isso que eu falei, né, se aplicou bastante ao Museu Paulista, que é o nosso grande exemplo, querendo ou não, porque ele é, né, a gente tem um projeto bastante grande e extenso com eles, né, de muitos anos, mas que isso pode acontecer com qualquer outra instituição, e aqui eu trago o exemplo do Instituto Moreira Salles, que o Bruno vai falar daqui a pouco, é, que também está nesse processo, e também está pensando, né, em como disponibilizar cada vez mais e de maneiras melhores sempre, né, esses, o acervo da instituição, como que isso se conecta, então, com todas as outras plataformas e possibilidades da era do digital, né? Eu estou aqui encerrando a minha apresentação, muito obrigada por tudo, eu vou parar aqui de compartilhar a minha tela e vou voltar aqui. Muito obrigada pelo espaço, por tudo, pela apresentação, pelo espaço, espero que vocês tenham gostado. Muitíssimo grato, Giovanna Fantinelli e Erika Zellini, pelas suas contribuições. A gente ainda vai ter outras interfaces ao longo do arco produtivo do projeto com o Wiki Movimento, sobretudo no âmbito do Hackathon e várias iniciativas que estão sendo desenvolvidas. A gente espera também ainda trazer conteúdo sobre os Wikimedias in Residence, que estão também sendo capitaneados pelo Wiki Movimento junto às instituições culturais parceiras e participantes. Então ainda tem muita atividade aí junto com o WMB para a gente compartilhar com vocês. Mas por hoje, vou então já me encaminhar para a gente passar a palavra para o Bruno Bucalon, do Instituto Moreira Salles, que vai pontuar um projeto específico que as duas instituições estão desenvolvendo em conjunto, que eu acho que vai elucidar ainda mais claramente como que as instituições detentoras de dados podem acessar os conhecimentos do IC Movimento Brasil e, juntamente com o WMB, desenvolver novas estratégias, interfaces e iniciativas para expansão do acesso a seus acervos. Então, por favor, Bruno, muito obrigado. Obrigado, Leno. Obrigado, Érica, Giovana. É um prazer estar aqui com vocês. E, enfim, adoro a Wiki. Acho que é o que eu vou mostrar hoje aqui. Tem muitas coisas interessantes. A ideia também é vou apresentar um pouco do dataset, um dos datasets que o IMS vai disponibilizar para o pro Hackathon. Mas só contextualizando, então, esse processo da Wiki no IMS, antes de eu mostrar os meus slides, queria comentar que esse é um processo que tem sido assim, de longo prazo no IMS, que tem mobilizado muitas pessoas dentro da instituição e que esse movimento começou com duas colegas, que são a Raquel Rezende e a Eliana Pradilha, que foram num congresso sobre a Wiki em 2017 e voltaram super empolgadas, querendo fazer coisas. E aí a gente começou a discutir internamente como que isso poderia acontecer, enfim. E aí o que eu vou mostrar para vocês hoje é um dos projetos que a gente faz, mas tem várias coisas acontecendo, eu nem estou acompanhando de perto todas, mas por exemplo agora estão acontecendo as oficinas Arte e Feminismo, que tem sido muito incríveis, também com a colaboração do pessoal do Na Pupila, tem funcionários do IMS que viraram wikipedistas e que editam coisas que não tem nada a ver com o IMS, mas que se mobilizaram a participar dessa comunidade. Então, só pontuar que é uma ação assim, de longo prazo que envolve muita gente ali, e o que eu vou mostrar é só um pedacinho do que a gente está fazendo. Também nesse processo foi uma construção assim, de conseguir entender quais são as políticas de edição, como que editam, como é que funciona a colaboração, e pessoalmente uma das coisas que foi muito útil e me ajudou muito nesse processo foi participar dos Wikidata Labs que o WMB organiza e que eu fui em alguns em São Paulo e foram muito legais, eles receberam super bem e foi daí que a gente começou essa colaboração e virar amigo, né? Mas que eu recomendo muito também quem tiver interesse no Wikidata, que também acho que é dos projetos mais legais, tem essa série de vídeos que pode ser muito útil para quem está aprendendo esse assunto. E lá no IMS, acho que isso entra num contexto de pensar essa estratégia digital da instituição
e que passa por várias instâncias de decisão, né, e de pensamento também dessa, o que é essa escala da internet, e na, também como uma das peças de construção de uma futura política de acesso aberto, e o que isso representa, né, institucionalmente, abrir os acervos e também logisticamente, né, qual que é o trabalho envolvido. Então, o que eu vou mostrar para vocês hoje é um projeto que aí eu participo diretamente e que tem a ver com a geolocalização de fotografias. Vou compartilhar os meus slides aqui. Então, vocês estão vendo aí. O projeto que eu vou comentar hoje é o Vistas Situadas do Rio de Janeiro. É uma colaboração do IMS com uma universidade nos Estados Unidos, que é a Universidade de Rice. E é uma colaboração em torno de uma plataforma de mapeamento do Rio de Janeiro, que é essa daqui, que chama Imagine Rio. No final eu vou deixar o endereço, Imagine Rio em português. Essa plataforma, eu vou passar um videozinho para vocês, é um ambiente de mapeamento, assim, como se fosse um atlas, em que você pode escolher o ano que você gostaria de ver como era a cidade, e é um banco de dados geográfico, né? Então, esse pessoal da Universidade de Rice começou a geolocalizar mapas antigos da cidade e montar esse grande banco de dados de informações geográficas, e que é muito interessante para estudar a história da cidade. E tem vários desafios de representação histórica e o que está contido nesses mapas. E uma das funcionalidades desse mapa é geolocalizar imagens, fotografias, desenhos, não só os mapas, né? E na época que eu fui fazer estágio no IMS, em 2015, a gente descobriu essa plataforma e ficou muito animado de geolocalizar as fotos do Instituto nesse ambiente, né? E junto com eles a gente começou uma colaboração assim, incipiente. A gente pegou algumas fotos do Instituto, publicou no mapa e começou a discutir o que poderia ser um projeto em conjunto. Então aqui estou só passando umas funcionalidades para vocês verem como é que funciona. Mas quem quiser conhecer, o endereço é esse daqui. Tem versão em português e inglês. E é um projeto muito legal, interessante. E o que a gente fez, então, junto com eles, é pensar como é que a gente poderia geolocalizar em grande quantidade, né, as fotografias que a gente tem no acervo do IMS de paisagem urbana do Rio de Janeiro. Então, eu separei aqui algumas imagens para vocês verem, algumas fotos do Marco Ferrez, do Jorge Loisinger. São fotos produzidas na segunda metade do século XIX, início do século XX. A gente vai até algumas fotos do Malta. E aí o que a gente, felizmente, conseguiu junto com o pessoal da Rice foi escrever um projeto para um financiamento da Fundação Getty, e que esse projeto foi aprovado. Então, o que a gente está trabalhando nos últimos um ano e meio, e que vai até o fim do ano que vem, fim de 2021, é esse projeto que chama Vistas Situadas do Rio de Janeiro, que então é uma parceria do IMS com a Universidade Rice, com a Axis Maps, que é a empresa de desenvolvedores e cartógrafos que faz a plataforma, né, constrói esse mapa, e que a gente tem várias investigações sobre esse assunto de geolocalizar imagens e mapas, e essa interação entre esse tipo de dado. Então, uma das coisas muito interessantes desse projeto, aqui são alguns dos resultados que a gente espera alcançar. Eu vou mostrar só dois assuntos aqui hoje. O primeiro é em relação ao conjunto de imagens. Então, o que a gente se disponibilizou e acha que é viável conseguir fazer até o final do projeto é geolocalizar 4 mil fotos do acervo do IMS na plataforma. E esse aqui é o processo de geolocalização. O que a gente faz é utilizar o Google Earth, que tem uma funcionalidade de geolocalização de imagens, e a gente carrega as fotografias e tenta achar a posição de câmera. Então, é um processo divertido, inclusive, de fazer. E aí, com esses dados que vocês estão vendo aí de coordenada, né, latitude, longitude, direção, inclinação de câmera, são esses dados que a gente usa para desenhar as informações de representação
no Imagine View, que são esses conezinhos que dizem onde que a foto foi tirada, né, e qual que é a área que ela cobre. Então, aqui alguns exemplos dessas imagens. E o que eu ia comentar é que esse projeto é um projeto de acesso aberto. Então, todos esses dados, as imagens, os metadados, as posições de câmera, vão fazer parte de um dos conjuntos que o IMS vai disponibilizar no Abrit Código. Então, é um conjunto de dados muito legal para quem quiser fazer visualizações, pensar essa distribuição das imagens na cidade. Enfim, acho que tem muita possibilidade para quem for fazer as aplicações, né, participar do Hackathon. É um conjunto de dados que eu estou aqui fazendo jabá. Usem esse conjunto, vai ser muito legal. Aqui um resultado preliminar, né, o recorte temporal do projeto é segunda metade do século XIX, início do século XX, para caracterizar as imagens que estão em domínio público. Então, isso também, pelo recorte temporal e pela seleção de imagens do IMS, isso caracteriza uma distribuição numa região específica da cidade. Então, tem várias análises interessantes possíveis. Vocês podem ver que o centro do Rio aqui tem a maior quantidade de imagens. Por esse ser um projeto de acesso aberto, a gente escolheu de partida fazer um espelho de todos os dados nos projetos Wikimedia, inclusive porque isso ajuda a gente a estruturar informações, e aí eu vou mostrar alguma das coisas que a gente está investigando aqui. Então, junto com o pessoal do WMB, a gente está fazendo esse carregamento das imagens que a gente já geolocalizou e tem metadados revisados nas plataformas Wiki. Aí eu vou comentar aqui brevemente o que a gente está pensando em fazer com o Wikidata. A primeira coisa que eu acho que é importante e é mais institucional foi esse processo de fazer a instituição inteira tá ciente, concordar com esse carregamento. Então, esse é um processo que acontece internamente, mas que muitas vezes tem um trabalho de articulação, né? Então, aqui eu estou só colocando a carta que o Gabriel publicou oficialmente, dizendo que estamos participando desse processo, a gente vai carregar esse conjunto de imagens, as imagens que estão em domínio público vão ser disponibilizadas sem restrição, em alta qualidade. E é muito importante ter essa construção institucional sólida, né, para validar esse processo, e aí a gente poder pensar uma política que permeie vários departamentos, várias coleções, né? Então, esse é como se fosse o embrião de uma colaboração que a gente está construindo a longo prazo com o movimento Wiki. E aí, uma das coisas muito interessantes de fazer esse espelhamento no Wikidata é a qualidade da estruturação da informação, que, por ser um sistema de grafos, né, por ser uma relação que você consegue ter propriedades que se relacionam com propriedades de um jeito muito... é uma formalização muito interessante, a gente consegue fazer perguntas muito específicas e reconstruir esses grafos de informação, como esse exemplo aqui que eu estou pegando, no caso é a ocupação de fotógrafo, que chama quatro fotógrafos, que chama as imagens, e as imagens têm representados os lugares. Então, o Wikidata permite que você tenha essa granularidade e, no fim, não tem limite, né, o que você pode fazer de divisão de informação, mas se você acompanha as ontologias que eles desenvolvem, é um processo muito rico, inclusive, para informar decisões institucionais de como organizar os bancos de dados e como estruturar a informação nos sistemas que cada instituição tem, que é um universo muito distinto, né? Então, aqui é só um exemplo também de como melhorar as informações dos fotógrafos, melhora a representação deles no Google, que é um dos consumidores, né, das informações do Wikidata. Então, essas informações da Infobox aqui que aparecem numa busca do Google, vêm dessa estruturação. E aqui, acho que o exemplo que não tinha, por exemplo, os filhos do Marco Ferrez também eram fotógrafos, e depois o Gilberto Ferrez, que virou um historiador da fotografia, né? A gente estruturou essas relações familiares no Wikidata, porque tinha os artigos de cada um, enfim. É muito interessante. E aí o que a gente vai fazer
a gente já está construindo esse carregamento, né, de informação. Então, aqui é a página GLAN do IMS, que vocês podem acompanhar lá, ver as tarefas, o que a gente está carregando. É, a gente já carregou 680 imagens aqui, e já tem um conjunto grande para ser carregado. E a ideia é, independente do que a gente for fazer com as imagens estão disponíveis em alta resolução para quem quiser fazer o que quiser com elas também. Então, para quem tiver interesse em pesquisar esse recorte temporal e esses fotógrafos, é um acervo muito, muito, muito legal, e as reproduções, a qualidade das imagens está incrível. Assim. E aí a coisa que a gente vai experimentar, né, é armazenar as informações de representação dos objetos que estão contidos nessas imagens, usando o TripleF, que é uma especificação de como fazer essas anotações, né? Na Wiki tem uma série de ferramentas para você guardar essas informações. E o que, que só tem lá, né? Essas entidades separadas, as entidades que são, tudo que tem um artigo tem um item no Wikidata. Então você consegue dizer que nessa imagem está representada tal edifício tem um contexto no próprio artigo, e criar uma interface que exiba essas informações. Então, junto com esse carregamento, que a gente vai passar a fazer, incentivar que as pessoas anotem sobre as imagens, e a gente, no sistema, vai poder exibir essas anotações para quem quiser saber mais sobre o contexto das informações. Né? Então, para quem quiser saber mais informações sobre esse projeto de georreferenciamento e de outros, tem várias iniciativas legais sobre esse assunto lá no IMS, esse é o endereço, tem link para informações desses vários projetos. Para quem quiser conversar comigo, esse aqui é o meu e-mail. Eu vou parar de compartilhar a tela. Então, por fim, queria agradecer esse convite e fazer esse chamado aí para, se você quiser escolher um dataset para trabalhar, escolha o nosso, que eu acho que esse é um dataset muito legal. E é isso. Obrigado. Muito grato, Bruno Bucalon, por essa valorosa participação. Bruno, que está com a gente junto ao Abre de Código desde o começo, lá quando ainda era Coding da 20 somente na Alemanha. Então, muito obrigado ao Instituto Moreira Salles por abrir as portas fisicamente e informacionalmente para o projeto. E bem como Erika Zellini e Giovanna Fontinelli, essas maravilhosas falas, é sempre um grande aprendizado escutar o Wiki Movimento, como que são suas operações, como é que são suas estratégias. Sugiro a todas as instituições entrarem em contato. Nós estamos aqui justamente, né, como pessoas que cresceram com essas ferramentas, nos formamos a partir delas, e é uma alegria poder compartilhar e tentar expandir as capacidades dos seus usos, né? Os meios estão aí justamente para que a gente não os entenda como fins, mas exatamente como veículos para a construção de redes. Estamos com essas participações construindo o ciclo Tecnologias, que faz parte do programa de formação do Abre de Código. A partir disso, ainda teremos todo um semestre de atividades que culminarão no Hackathon. Então, sigam com a gente. Muito obrigado a todos que estão aí na escuta e até a próxima.